Oi, gente, como se proteger de um tornado aqui no Reino Unido. Para quem não sabe, eu tô no Reino Unido. E tá chovendo muito, então. Ai, mas Raíssa, o que causa o tornado? Muita sujeira acumulada e muita poeira, e muito vento. E muita chuva ao longo dos dias. Por isso que causa esse tornadinho. Enfim, vamos. É minha avó de botar esse varal com roupas. Se a gente amanhecer, a casa estiver tudo destruída e o varal e as roupas não estiver aqui, um sinal. E eu botei uma sacola no meu chinelo, no meu Kenneth, pra quando eu acordar, né, também, se não estiver aqui, e tipo, fazer um barulhinho na hora que estiver levando. E o outro eu deixo no meu pezinho mesmo. Aí, gente, eu pego um travesseiro de straw, que é o meu favorito. E, gente, me escondo aqui bem quietinha. Bem aqui, bem quietinha. Que é aqui onde eu sempre me escondo quando tem tornado. E agora é só esperar o tornado. E foi isso. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Gravo mais vídeo na outra semana.